Boa noite a todos. Vamos dar início à Semana da Nutrição 2019 do Claretiano Centro Universitário.
Para os alunos de Batatais, não esquecer de fazer o relatório conforme for orientados e entregar para o diretório acadêmico ao final da noite. Convido a coordenadora do curso de nutrição, professora doutora Fabíola Rainato Gabriel de Melo, nutricionista, doutora pela USP de Ribeirão Preto, coordenadora do curso de graduação em nutrição e pós-graduação nutrição nas diferentes fases da vida e dietoterapia avançada, nutrição estética e esportiva, gestão da qualidade e controle higiênico-sanitário dos alimentos. Bom, pessoal, vamos dar início, então. Gostaria que todos aqui prestassem atenção, tá? Que eu acho que é uma abordagem do que vamos trabalhar aqui hoje, durante esses dois dias, tanto na segunda quanto na terça-feira. Tá? Então, eu vou descrever para vocês um pouquinho do que a gente vai ver aqui durante a nossa semana. Bom, todas as pessoas, elas querem ser saudáveis, né? Mas o caminho escolhido nem sempre é o mais assertivo. Então, por que é tão difícil buscar um equilíbrio entre a alimentação, o corpo e a mente, assim, saudável, né? Que possam contribuir, então, para a qualidade de vida. Seria o excesso de informação que são bombardeados todos os dias na mídia que confundem nossa população em vez de grande parte com embasamento científico necessário que norteie os princípios da nutrição e alimentação saudável. Então, assim, eu gostaria de perguntar para vocês pensarem agora durante essas palestras, porque a nutrição ela busca o equilíbrio entre a alimentação, a saúde do corpo e mente, para que assim possa contribuir com a saúde, a qualidade de vida e a longevidade das pessoas. Mas para isso, para que isso se torne realidade, precisamos promover as devidas adequações nutricionais para as diferentes culturas alimentares, mudanças no estilo de vida e no comportamento alimentar, fugindo da velha receita de oferecer somente uma dieta padrão. E o que nós vamos ver hoje são aí todos com relação a trabalhos científicos embasados na literatura. Então, muitas coisas do que vocês são bombardeados aí na mídia, hoje nós traremos aí para vocês com as palestras, né? Nós temos duas palestras, nós traremos em relação a conhecimento científico que a ciência traz para nós em relação ao comportamento alimentar. Então, sejam bem-vindos. Eu passo a palavra agora para a nossa aluna, que vai dar continuidade nas apresentações. Convido agora para ministrar a palestra sobre imagem corporal, conceitos e atualidades, professora doutora Maria Fernanda Laus. Possui graduação em nutrição pela Universidade de Ribeirão Preto, 2004, especialização em nutrição pelo Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, USP, 2005. Mestrado em psicologia pela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, USP, 2009. E doutorado em psicobiologia pela mesma faculdade, em 2013. Concluiu um pós-doutorado na Universidade de Wisconsin, Milwaukee, e um pós-doutorado no Departamento de Psicologia da USP, com bolsa FAPESP. É pesquisadora, colaboradora do grupo de pesquisa Nutrição e Comportamento, liderado pelo professor Dr. Sebastião de Souza Almeida, do Departamento de Psicologia da USP. Atualmente, é docente do curso de Nutrição na Universidade de Ribeirão Preto, UNAERP. Tem experiência em pesquisas na área de nutrição e psicologia, atuando principalmente nos seguintes temas: imagem corporal, mídia, atividade física e comportamento alimentar.
Boa noite. Queria agradecer o convite da professora Fabíola, da professora Érica. É um prazer estar aqui, abrindo ainda o evento, não achei que fosse abrir. E podia ter resumido, né, essa apresentação, mas enfim. Eu vou falar um pouquinho hoje para vocês sobre imagem corporal. E eu queria, antes de começar, perguntar se alguém aqui sabe o que é imagem corporal. Alguém imagina o que que é imagem corporal? Não, nenhuma. Pode chutar, pode usar lógica. É o quê? Peraí que eu não consegui te ouvir. Expressões corporais? Mais alguma coisa? Mais alguma ideia? Não? Então vamos lá. Antes da gente começar, eu queria fazer uma atividade com vocês. Quem tiver internet aí no celular fácil, tá? Ou quem não tiver, pode só pensar, procurar uma foto que represente o padrão de beleza atual para uma pessoa do seu sexo. Uma pessoa que vocês acham que é bonita, que representa o padrão de beleza veiculado pela mídia ou o que quer que seja. Vou dar aí uns 30 segundos para vocês pensarem. E não precisa falar, tá? Guarda a foto com vocês que a gente vai voltar para ela lá no final da palestra. Difícil? Difícil, não? Veio fácil, né? Então tá bom. Mas a gente vai voltar para isso depois. Bom, vou começar falando um pouco então sobre conceito e definição de imagem corporal, né? Para depois a gente falar sobre a importância dela para a saúde. A imagem corporal, ela é definida como as percepções, os pensamentos e os sentimentos que uma pessoa tem a respeito do seu próprio corpo. Então, não é simplesmente como a pessoa se vê, né? É tudo que está relacionado à aparência física. De maneira geral, a gente conceitua, a gente define a imagem corporal em duas grandes dimensões. Uma que a gente chama de dimensão perceptiva e uma outra dimensão que a gente chama de atitudinal. A dimensão perceptiva, ela diz respeito à forma como o indivíduo se enxerga. Então, se eu me vejo maior ou menor do que eu realmente sou. Quando a pessoa, ela se percebe maior do que ela é, a gente fala que ela superestima o tamanho corporal. E isso é mais comum nas mulheres. As mulheres normalmente se veem maiores do que elas realmente são. E quando o indivíduo ele se vê menor do que ele realmente é, a gente diz que ele subestima o tamanho corporal. E isso é muito comum nos homens, né? Os homens que sempre se acham muito magros, que gostariam de ser mais musculosos, e as mulheres que sempre gostariam de ser mais magras. Então, a dimensão perceptiva, ela diz respeito a isso, como eu me vejo. E essa percepção que eu tenho, ela pode ou não corresponder à realidade, certo? Já a dimensão atitudinal, ela é dividida em quatro componentes. O primeiro componente a gente chama de afetivo, tá? Que diz respeito às emoções relacionadas à aparência física. Então, por exemplo, o indivíduo que tem ansiedade associada ao peso ou à aparência física, desconforto, vergonha ou culpa por conta do corpo ou do peso, medo de uma avaliação negativa por outras pessoas e preocupações com a forma do corpo. Então, é tudo aquilo que eu sinto em relação ao meu corpo e à minha aparência. O componente cognitivo, ele diz respeito aos pensamentos e às crenças sobre o corpo. Tudo aquilo que eu penso ou que eu acredito em relação ao meu corpo e à aparência física. Então, aqui a gente pode ter pensamentos positivos ou negativos a respeito da aparência, suposições sobre a importância ou a influência do aspecto físico na própria vida. O que que isso quer dizer?
Tem algumas pessoas que acreditam que a aparência ela é fundamental para que, para que ela tenha sucesso na vida. Então, para essas pessoas, não estar inserido no padrão de beleza é um sofrimento muito grande, porque ela acredita que o fato de não ser como ela gostaria acaba influenciando outros aspectos na vida. Tá? A intensidade com que as crenças sobre a aparência influenciam a vida social e pessoal. Então, vamos imaginar um indivíduo ou uma pessoa, pode ser homem ou mulher, tá? Porque imagem corporal ela independe do sexo, que acredita muito que a aparência é importante para conseguir um emprego, por exemplo. Ou que a aparência é fundamental para ter sucesso num relacionamento amoroso. Então, quanto mais essa pessoa se distancia daquilo que ela acredita que é ideal, mais ela vai sofrer. E, importante, a internalização dos valores da sociedade. O quanto eu acredito que esse padrão que é veiculado pela sociedade, de fato, é real. Né? Qual que é o padrão de beleza hoje? Magro, né? Magro. Então, quando eu acredito nessas mensagens, eu estou internalizando esses padrões. E as pessoas que internalizam são as pessoas que mais sofrem. E eu vou mostrar isso para vocês. A gente tem o componente comportamental, que se refere a evitação de situações que possam induzir as preocupações com o peso. Então, por exemplo, aquele indivíduo que evita se pesar, tá? Evitar situações sociais porque tem vergonha do próprio corpo, usar tipos específicos de roupa para cobrir partes do corpo. Então, por exemplo, eu não uso roupa justa porque eu tenho vergonha da minha barriga. Ou então, eu deixo de ir à praia porque eu não quero usar um biquíni. Tá? Então, são todas as situações que eu evito porque eu tenho vergonha do meu corpo. E comportamentos de checagem corporal. Por exemplo, aquela pessoa que fica se beliscando para saber quanto de gordura tem. Ou então, aquelas pessoas que não podem passar na frente de um espelho, que para para ver se está bem, se não está. Tudo isso é comportamento de checagem, tá? Que faz parte, então, da dimensão atitudinal. E, por fim, eu acho que o mais estudado e o mais comum é a insatisfação geral, tá? Que se refere à insatisfação ou à satisfação que uma pessoa pode ter em relação à sua aparência. E essa insatisfação, gente, ela também é multidimensional. O indivíduo ele pode ser insatisfeito, por exemplo, com o peso. Tá? Ou ele pode ser insatisfeito com a forma do corpo. Eu acho que o meu peso está bom, mas eu gostaria de ter um quadril menos largo, eu gostaria de ter mais peito, eu gostaria de ter uma cintura mais fina. Então, essa insatisfação pode ser relacionada ao peso, mas pode ser relacionada à forma do corpo. Ou então, com alguma parte ou característica específica do corpo. Por exemplo, eu não gosto do meu nariz, eu estou insatisfeita com o meu cabelo, eu estou insatisfeita com o meu abdômen. Tá? Então, a insatisfação ela pode acontecer em qualquer uma dessas esferas. E o que, que causa, né, uma imagem corporal negativa? Por que, que tem sido tão estudado a imagem corporal, né, como nunca antes foi? A gente tem fatores biológicos que eu poderia dar uma palestra sobre cada uma dessas, porque são muitos. E cada um desses fatores tem uma diversidade, né, de teorias e de dados que eu poderia mostrar para vocês. Mas eu vou só citar que a gente tem, por exemplo, a raça. Tá? Indivíduos da raça negra geralmente têm uma imagem corporal menos negativa do que indivíduos caucasianos. Estágio de vida. Claro que a imagem corporal de uma criança de 2 anos, de um adolescente de 15 ou de uma pessoa de 60, não é igual. A forma como a gente lida com o nosso corpo e com a nossa aparência, ela muda ao longo da vida. Tá? Quem aqui tem mais de 15 anos? Acho que todo mundo. Né?
A forma como vocês hoje percebem e lidam com o corpo de vocês é igual à forma como vocês lidavam quando vocês tinham 14 anos? Não, não é. Com certeza não é. Porque o corpo muda, porque a vida muda, tá? Então, a forma como a gente se relaciona com o nosso corpo também muda. Sexo, né? Claro, homens e mulheres têm preocupações com a aparência, mas essas preocupações são diferentes. Há um tempo atrás, se achava que homem não tinha insatisfação, que era só mulher que era insatisfeita. Mas o que, que a gente acabou descobrindo é que, na verdade, a gente não tinha instrumentos de avaliação que captavam a insatisfação no homem. O homem também é insatisfeito, mas ele é insatisfeito de uma maneira diferente, por motivos diferentes em comparação às mulheres. Tá? A gente tem o estado nutricional, tá? O peso ele é um fator biológico que está diretamente relacionado à imagem corporal, e até a orientação sexual. Também já temos muitos estudos com diferentes orientações sexuais e mostrando que existe diferença. Tá? Mas eu vou focar aqui nos aspectos socioculturais. Dentre esses aspectos socioculturais, a gente tem um modelo que foi criado em 1999, já faz 30 anos, tá? E até hoje ele continua sendo atual e continua sendo muito usado. Que é um modelo que tenta explicar de que forma o ambiente influencia a insatisfação com a imagem corporal. Então, esse modelo aqui, o que, que ele mostra para a gente? Que a gente tem, basicamente, três grupos de determinantes: a mídia, a família e os pares, que são os nossos semelhantes, não necessariamente nossos amigos, mas os nossos colegas de sala, nossos colegas de trabalho, nossos colegas de academia. Então, são os pares. Esses três grupos de determinantes, eles estão constantemente mandando mensagens para a gente de como a gente deveria ser, de como a gente deveria parecer. Tá? E aí, o que acontece? Aquela pessoa que internaliza, lembra que eu falei para vocês, que acredita que essas mensagens de fato são reais e que este padrão de beleza de fato é real, ela tende a fazer comparação. Então, por exemplo, eu acho que a Gisele Bündchen é um padrão de beleza. Aí eu me comparo com a Gisele Bündchen e eu não sou nem um pouco parecida com ela. O que, que vai acontecer? Eu vou ficar insatisfeito com o meu corpo. Tá? Então eu internalizo, eu acredito, eu me comparo, eu não sou igual. E aí, então, a insatisfação é um desfecho muito provável. E essa insatisfação, depois eu vou mostrar para vocês, ela gera uma série de consequências negativas para a saúde. Esse daqui é o modelo para mulheres. Tá? E a gente já sabe que aqui nós temos um outro grupo, né, de determinantes, que são os parceiros românticos. Então, não só o parceiro, ou estar ou não em um relacionamento, mas também a qualidade da relação é importante para determinar se essa mulher ela vai ser satisfeita ou insatisfeita com a própria aparência. E a gente tem o modelo quadripartite para os homens, que foi criado em 2011, bem depois, mas que é semelhante nos determinantes. Tá? Então, aqui, pressão dos amigos, pressão da família, pressão da mídia e pressão dos parceiros românticos. Mas a pressão aqui é para ser mesomórfico, que é aquele corpo em triângulo, que tem então o peitoral bem definido, que tem o abdômen definido e que afina. Tá? Então, o homem que internaliza esse padrão, que é o padrão atual para os homens, ele tem duas possibilidades. Tá? Primeira, ser insatisfeito com a muscularidade. Então, ele acha que a quantidade de músculo que ele tem não é suficiente. Ou então, ser insatisfeito com a quantidade de gordura corporal. Então, são duas insatisfações diferentes. O indivíduo que é insatisfeito com a muscularidade, ele vai ter comportamentos para aumentar a muscularidade. E o indivíduo que é insatisfeito pela gordura, ele vai ter comportamento alimentar desordenado.
que eu vou mostrar para vocês depois o que, que é. Tá? Deu para entender como é que os fatores socioculturais operam na insatisfação? Então, eu tenho as mensagens dos diferentes grupos, o indivíduo ele acredita naquelas mensagens, e aí a insatisfação ela acontece. Por conta do tempo, eu não vou falar para vocês hoje sobre os pais e a família. Eu vou focar na mídia, porque a mídia eu acho que é o determinante mais poderoso, tá? É a fonte de informação mais persuasiva e a que a gente mais tem coisa para falar, tá? Que está mais sendo estudada ultimamente. Bom, a mídia, então, ela invade o dia a dia das pessoas nas sociedades ocidentais e também nas orientais hoje, né? Com a globalização, a gente não tem mais, a gente não vê mais Japão, China, que eram países que tinham uma prevalência de insatisfação e de transtornos alimentares muito baixa, hoje a gente já não vê mais esse cenário. Tá? Então, a mídia, ela cria e perpetua um padrão cultural de beleza que é difícil, se não for impossível, de ser alcançado pela grande maioria das pessoas. Tá? E de que forma ela faz isso? Ela apresenta mensagens sobre como algumas características positivas estão associadas ao ideal de atratividade. Então, aqui eu peguei para vocês só algumas palavras ou algumas características que eu encontrei na mídia associado ao padrão de beleza. Então, o que, que ela fala? Que se você estiver dentro do padrão de beleza, você vai ter poder, sucesso, liberdade, autonomia, felicidade, bem-estar, beleza, mobilidade social. Quem é que não quer ter tudo isso? Eu quero. Então, a mídia, ela passa uma mensagem para a gente de que, a partir do momento em que a gente estiver dentro do padrão de beleza, eu alcancei o meu final feliz. Né? Eu vou ter tudo o que eu quero na vida. E as pessoas, então, elas acreditam que, quando elas atingem esse ideal, ela vai ter sucesso não só na profissão, mas também nos relacionamentos sociais e amorosos. Então, é uma mensagem muito poderosa, tá? Porque todo mundo quer ser feliz. E para ser feliz eu tenho que ser magro. É isso que a mídia fala para a gente. Aqui eu só trouxe como exemplo alguns estudos que mostram mais do que comprovadamente o efeito da exposição dessas imagens na satisfação ou na preocupação com a própria imagem corporal. Isso, gente, já não tem mais dúvida. Entrar em contato com essas imagens faz com que as pessoas se tornem mais insatisfeitas. Certo? Todo mundo? Não, todo mundo não. Só aqueles que internalizam. Quem é que internaliza? Praticamente todo mundo. Mas tem algumas pessoas que não. Vou falar isso um pouquinho. Mas a grande maioria da população internaliza esses padrões. Então, a grande maioria da população é insatisfeita. Vamos falar um pouquinho sobre o padrão de beleza, tá? Não vou nem chegar lá na vinda pré-história, Idade Média, não. Vou chegar aqui já bem mais recente, na década de 50. A gente tinha o James Dean. James Dean era considerado padrão de beleza na década de 50. Percebam que ele não está sem roupa, ele não é extremamente magro, tá? Ele era um padrão de beleza porque ele era sinônimo de rebeldia, né? Então, assim, os homens gostariam de ser como ele, ele era descolado, enfim. Na década de 80, a gente já tem o Richard Gere. Tá? Nesse filme aqui, quem é um pouquinho mais velho lembra do gigolô americano. E ele se tornou um símbolo sexual nessa década, tá? Como padrão de beleza. Se vocês prestarem atenção, ele era magro, mas ele não é extremamente definido. Tá? Diferente do que a gente tem hoje. Então, para o homem, não basta ser magro. O homem tem que ser rasgado, o homem tem que ser definido, o homem tem que ter músculo e não pode ter gordura. Essa é a mensagem que é transmitida, certo? Então, todo homem, para estar dentro do padrão de beleza, ele tem que ser assim. E as mulheres? Na
década de 50, a gente tinha a Marilyn Monroe, que tinha uma silhueta bem diferente da que a gente vê hoje. Né? Bem diferente. Na década de 80, as modelos já começaram a ficar mais alongadas. Percebam que a Ellie McPherson ela é extremamente magra, ela quase não tem seio, né? Ela é muito magra. Em 2010, as modelos, além de serem magras, elas começaram a ter um pouco mais de busto, e isso começou com a Gisele Bündchen, no início dos anos 2000, tá? E ter um pouquinho mais de musculatura. E hoje, o que a gente vê, principalmente nessas blogueiras, né, fitness, não sei o quê, é que não basta ser magra, a mulher agora também tem que ser musculosa. Musculosa, mas seca, né? Não é musculosa Schwarzenegger, é musculosa seca. Então, percebam que vai ficando cada vez mais difícil, cada vez mais distante da realidade de 99% da população. Aqui eu trouxe, só por curiosidade, um gráfico que mostra, por exemplo, aqui no Brasil, o IMC médio da mulher brasileira, tá? Que é 25,1. E o IMC médio, médio de uma modelo, que é 16,8. Vocês percebem a distância do IMC da mulher normal de uma mulher que é modelo? É muito diferente, é muito discrepante. Tá? E se a gente levar em consideração que as modelos estão cada vez mais magras e a população está cada vez mais obesa, essa diferença ela está crescendo a cada ano. E está cada dia mais difícil para a população, para as pessoas normais, se enquadrarem nisso, que é considerado padrão de beleza. E para os homens? O homem brasileiro médio tem um IMC de 24,5. E o homem modelo tem um IMC de 23,6. Aí vocês podem falar, ah, então está mais perto. Não, não está. Porque este IMC de 23,6 é daquele corpo que tem praticamente nada de gordura e é puro músculo. Que está muito longe do IMC de 24,5 da população normal. Tá? Que não é musculosa e tem uma quantidade de gordura acima, muitas vezes, do que é recomendado. Então, isso aqui mostra para a gente o quanto a gente está cada vez mais longe do que é veiculado pela mídia como sendo ideal. E de que forma? Da onde vêm essas mensagens? Quais são as fontes de influência que a mídia tem, que a mídia usa para nos dizer como a gente deve parecer? Se a gente pensar nas crianças, a gente tem os desenhos. Quem é um pouquinho mais velho vai lembrar de alguns desses desenhos, né? Então, a gente tem a She-Ra, o He-Man, década de 80, aqui de 90, a Liga da Justiça, X-Men, as princesas da Disney, né? Então, percebam, qual que é a silhueta desses personagens? Tá? Os homens sempre muito musculosos, e as mulheres magras, tá? As mulheres magras. Isso aqui é o que as crianças assistem. Aí fala assim, ah, mas é desenho, desenho não é real. Desenho não é real. Mas, se a gente for parar para pensar, hoje em dia a gente já tem os filmes, né, baseados nos desenhos. Então, a gente tem a Cinderela, a gente tem a Bela Adormecida, a gente tem a Bela e a Fera, que passaram dos desenhos para a vida real. Né? A Malévola é linda, né? Pois é, Malévola é maravilhosa. Então, a gente agora está... saímos da televisão, saímos do desenho e passamos para a vida real. Tá? Com mulheres mostrando ou representando essas princesas da Disney. E para os meninos? Para os meninos, não vou dizer para os meninos, porque tem muita menina que também assiste, inclusive eu. Tá?
Os Vingadores, Liga da Justiça, X-Men, também se transformaram em filmes. Tá? Então, aqui a gente vê que a Mulher Maravilha, o Super-Homem, o Batman, né? Todos os Vingadores, o Thor. Quem assistiu os últimos Vingadores aí? Quase todo mundo, né? Então, percebam, a gente tem atores agora que estão representando aquilo que os super-heróis, né, que a gente via quando era criança nos desenhos. Mostrando que isso também passou para a vida real. Claro, ninguém está falando que os Vingadores é real, gente, mas eu estou falando para vocês que a gente tem pessoas reais representando esses desenhos. E os brinquedos? Também, né? Os brinquedos, assim como os desenhos. A gente tem aqui, ó, os bonequinhos, que os meninos brincam muito. Então, ó, Super-Homem, o He-Man, né? O Lanterna Verde, o Batman. E para as meninas? Para as meninas, a gente também. Todas as princesas da Disney, a Barbie, que eu acho que é a mais famosa de todas, né? E vários outros personagens que representam um corpo extremamente magro. Aqui eu vou chamar a atenção para dois grupos de bonecas específicos, tá? A Barbie e esse daqui das bonecas cantoras. Essas bonecas cantoras, elas foram criadas para representar quatro cantoras famosas. Então, a Ivete Sangalo, a Cláudia Leite, a Daniela Mercury e a Margareth Menezes. Vocês acham que a boneca, ela se parece com a pessoa? Não. Né? Então, qual que é a lógica de criar uma boneca para representar uma pessoa e a boneca não se parece com a pessoa? A Ivete Sangalo não é magra. A Daniela Mercury também não é magra desse jeito. A Margareth Menezes também não. Né? Então, percebam que a gente está falando de bonecas que estão representando pessoas reais e não se parecem como essas pessoas. Tá? E a Barbie? Acho que a Barbie é o caso mais clássico que tem, né? A primeira Barbie saiu em 1959. Tá? Percebam que ela era bem diferente do que ela é hoje. Na década de 90, ela era magra, mas ela não era tão magra quanto a Barbie atual. E uma curiosidade, que a primeira Barbie lá de 59, quando ela foi lançada, ela recebeu muitas críticas. Porque as pessoas falavam que ela não se parecia com uma mulher de verdade. E aí, então, ela foi reestruturada. Porque agora ela se parece, né? Agora ela se parece. Então, só para vocês terem uma ideia, se uma mulher real tivesse a silhueta da Barbie atual, ela teria 2,13 metros de altura, 96 centímetros de busto, 45 centímetros de cintura e 83 centímetros de quadril. Vocês conseguem imaginar uma mulher assim? Então, só para comparar, para vocês terem uma ideia, eu trouxe as medidas da Gisele Bündchen, que tem um IMC de 16. Tá? Gisele Bündchen tem 1,79 m, ela tem 88 centímetros de busto, 60 de cintura e 88 de quadril. Tá? E a Gisele Bündchen, eu acho que mais magra que ela, né? Só alguém com transtorno alimentar. E aí, então, a gente pensa assim, como é que seria essa mulher? Como é que seria? Ela seria assim. Né? E o mais interessante é que essa moça que está aqui do lado dela é uma pessoa normal, gente. Tá? Que parece ter um peso normal, um peso ali eutrófico, saudável. Tá? E ela fica totalmente... Né? Então, essa é a Barbie, se ela fosse uma mulher. Tá? E as crianças brincam com a Barbie. As meninas brincam com a Barbie. Todas as meninas, ou grande parte das meninas, teve uma Barbie pelo menos uma vez na vida. E aí, a gente percebe que essa mudança, como a gente viu na Barbie, ela também acontece nos brinquedos para os meninos. Aqui a gente tem a primeira coleção do G.I. Joe,
Vocês conhecem o G.I. Joe? Então, aqui também, década de 60, tá? Primeira coleção de G.I. Joe. E aqui foram os últimos bonequinhos da G.I. Joe que foram lançados. Percebam, né? Que eles ficaram muito mais musculosos, muito mais... Né, a roupa muito mais justa, muito mais objetificados do que eles eram na década de 70, de 60, né, que foi quando eles foram criados. Quando a gente fala de adolescente e de adulto também, as séries de televisivas são uma fonte de influência muito, muito importante. Aqui eu trouxe para vocês um estudo, que ele foi... publicado em 2002, mas ele, eu acho que ele é o estudo mais clássico que tem, né, para demonstrar o poder da mídia. Então, o que, que esses pesquisadores fizeram? Em 95, eles foram para um país, as Ilhas Fiji, que fica lá na região da Indonésia, né, lá na, e não tinha televisão no país, até 1995. E também nunca tinha sido documentado um caso de transtorno alimentar no país, tá? Até aquele ano. Em 95 chegou a televisão, tá? E aí os pesquisadores voltaram 3 anos depois, em 98, para saber o que foi que aconteceu. O resultado disso foi que a taxa de indivíduos, de adolescentes, fazendo dieta, pulou de 0 para 69% em 3 anos. Tá? E eles diziam que, e pelo menos em algum momento do estudo, eles reportaram se sentir muito grande ou muito gordos, tá? E por isso é que eles faziam dieta. E aí, quando perguntaram por que, que eles começaram a fazer dieta, porque isso era uma coisa que não tinha no país, porque o padrão de beleza do país naquela época era de uma mulher, né, porque aqui é mais adolescentes do sexo feminino, era de uma mulher um pouco mais volumosa, tá, que tinha sinais de fertilidade, né, todas as questões evolutivas que a gente conhece. E aí eles falavam que eles queriam se parecer com as pessoas das séries que eles assistiam. Que na época, para quem é mais velho um pouco, vai lembrar, né? Que é o Barrados no Baile e o Melrose Place. Então, essas séries, elas mostravam adolescentes, né, americanos, magros, ricos e bonitos, super bem-sucedidos, né? E aí, o que acontecia? Os adolescentes que começaram a ver essa série, que representavam pessoas completamente diferentes da realidade deles, começaram a achar isso bonito e queriam se parecer com essas pessoas. Tá? E por isso, então, começou esse aumento, tá, de indivíduos fazendo dieta para perder peso. Se a gente for pensar na década de 90, a gente tinha essas séries, e hoje? Hoje isso não mudou. Né? As séries que são voltadas para adolescentes, para adultos jovens, sempre representando pessoas magras, pessoas que representam o que a gente considera o padrão de beleza. Né? E aí, então, é isso que os adolescentes e os adultos têm contato o tempo todo. Aqui, eu trouxe essa imagem para contar uma história interessante para vocês, que outro dia eu estava assistindo um documentário na National Geographic, sei lá. E aí estava contando a história de uma tribo, que chama Tribo das Montanhas, que também é aqui dessa região do Laos, de Camboja. Tá? E, então, percebam que a tribo está no meio do nada. Ela está no meio das montanhas. Tá? E aí... essa tribo, ela é conhecida como a tribo das mulheres dos dentes pretos. E desde criança, as mulheres, elas pintam o dente de preto com uma substância extraída de uma planta, porque elas acreditam, né, a tribo acredita, que os dentes pretos espantam os maus espíritos.
Então, percebam que isso é uma cultura centenária, milenar, não sei quanto tempo tem essa tribo, mas faz parte da cultura da tribo, tá? E aí, o que que aconteceu? Aconteceu que chegou a televisão lá nos Cafundó, né? Que aconteceu? Alguém tem alguma ideia? As crianças não queriam mais pintar os dentes de preto. Por quê? Porque elas não, na televisão ninguém tinha o dente preto. Então percebe como, num período muito curto de tempo, a televisão ou a mídia de maneira geral, ela consegue destruir questões culturais importantes e que vêm de gerações e gerações, tá? Esse é o poder da mídia quando a gente fala de imagem corporal. Videoclipe. Videoclipe, eu acho que hoje não, a gente não tem mais como tinha, né? Quando a gente era adolescente, a gente já tinha MTV, a gente assistia muito videoclipe, né? Mas ainda assim, videoclipe é produzido e videoclipe é assistido. Aqui a gente tem a Beyoncé em um dos clipes dela, tá? Percebem? Beyoncé, magra, linda, porque ela é linda, tá? Só que a Beyoncé, ela não é magra desse jeito. Certo? A Beyoncé, ela é uma mulher normal. Normal. Só que quando ela vai gravar um clipe, assim como várias outras artistas, elas passam um período de fome, né? De fome, de exercício físico intenso para perder peso e tem Photoshop, tá? Não acho que Photoshop é só em foto, não. Photoshop também tem em vídeo e muito, tá? Quem lembra da Britney Spears aqui? Alguém lembra? A Britney Spears em um dos clipes dela, ela não tinha umbigo, né? Por causa do Photoshop. Outro exemplo. Anitta, né? Anitta, ó, que foi um dos últimos clipes que ela gravou, né? Super boa forma. Só que a gente sabe que a Anitta também não é magra desse jeito. Então, o que que acontece? Antes de gravar o clipe, dieta restritiva, passa fome, faz exercício, vai lá com a Gabriela Pugliese, sei lá, com a Mayara Cardi, e aí faz aquelas dietas malucas, perde peso e depois volta a engordar e vai ficando cada vez maior. Porque cada vez que a gente perde peso dessa maneira, muito rápido, a gente acaba ganhando mais peso quando a gente volta a se alimentar normalmente, tá? Então, o videoclipe também é uma fonte importante, tá? De informação. Videogame. Alguém imaginou que videogame também causava insatisfação? Não, mas causa. A gente já tem estudos que mostram que entrar em contato com essas imagens hipermusculosas e hipersexualizadas, como a gente tem, por exemplo, aqui no Street Fighter e em outros jogos, também aumentam o estado de insatisfação depois que para de jogar, tá? Isso é estudo científico, tá lá publicado. Né? Eu não trouxe aqui porque eu ia gastar muito tempo para mostrar para vocês cada um desses artigos, mas quem quiser, eu tenho todos esses artigos, tá? E artigos recentes, artigos que saíram nos últimos 5 anos. Então, videogame também é uma fonte importante de informação. Revista, eu acho que revista desde sempre, sempre foi, né? Uma fonte de mensagens muito poderosas. E se a gente prestar atenção nas mensagens ou no que está escrito nas capas, a gente consegue entender um pouco dessa influência. Então, olha, SOS Beleza, comer certo, sua barriga vai sumir, dieta já, dieta das famosas, pense leve. Então, assim, tudo relacionado à perda de peso ou um corpo extremamente magro. Quando a gente pensa na mulher, ó. Corpo perfeito, gordura localizada nunca mais. Ah, então são essas mensagens. E para os homens? Para os homens, então, pior ainda, né? Porque o foco é no abdômen. É isso, certo? Então, tudo aqui, olha, construa um corpo de praia. O que é um corpo de praia, gente?
né? Um corpo de praia é um corpo... Isso aqui é um corpo de praia? Então, ninguém pode ir para a praia. Né? Então, ó, dica para perder barriga, abdômen, queima de gordura em 24 horas, tudo relacionado a abdômen. Barriga zero, como perder barriga em uma semana? Vocês acham que essa pessoa em uma semana vai conseguir ficar desse jeito? Sabe, gente, é assim, mas isso vende, as pessoas acreditam, tá? Porque é isso que está o tempo todo sendo falado para a gente. Ah, você tem que ser assim, você quer ir para a praia? Então faz a dieta da barriga zero, que em uma semana você vai poder ir para a praia. Tá? Se você não fizer, você não pode ir para a praia, porque você não tem um corpo de praia. E aí, aqui eu trouxe para vocês o poder do Photoshop. Essas três pessoas aqui são pessoas que não são famosas. Pessoas normais, tá? Que pegaram na rua e aí fizeram uma sessão de fotos e transformaram as pessoas, né? Ó, gente, esse moço, ele precisa de Photoshop? Não, né? Olha esse aqui, ele ficou até com um peitoral, né? Mas, assim, mais pé de pomba, assim. E essa moça, eu esqueci o nome dela, eu acho que é Jéssica Alba. A Jéssica Alba, gente, vocês acham que precisa fazer Photoshop na Jéssica Alba? Né? Mas fizeram. Percebe a diferença da imagem? Fizeram. Né? E aí a gente vê esses erros bizarros que a gente... que o Photoshop, né, acontece. Então, aqui, o Adam Levine, ele perdeu um pedaço da barriga. É, aqui, a Jennifer Lawrence... Tá vendo? Gente, ela também não precisa, mas, ó, mexeram na barriga, mexeram aqui no, na mandíbula, mexeram até no antebraço da pessoa. Tá? Essa modelo aqui, olha o original e olha o que, que virou. Certo? E esse aqui também perdeu o umbigo. Aí eu pergunto para vocês assim, vocês acham que a Julia Roberts, ela também não é assim, né? Aqui, essa, inclusive essa campanha, ela foi muito criticada por conta da quantidade de Photoshop que é usada nas fotos dela, tá? Vocês acham que se tiver um aviso aqui falando assim, essa mensagem foi alterada digitalmente, isso vai ter algum efeito na gente? Sim. Eu vejo uma imagem que eu sei que foi alterada, tem lá um aviso me falando que ela foi alterada. Vocês acham que eu vou ficar menos insatisfeita com a minha própria aparência porque tem um aviso aqui falando que essa imagem não é real? Quem acha que sim? Todo mundo concorda que não, né? Pois é. E aí, então, isso foi testado. E testaram não só ter ou não ter o aviso, mas também diferentes tamanhos de aviso. Tá? E o que foi descoberto? Que não muda nada. As pessoas continuam se sentindo insatisfeitas, mesmo sabendo que a imagem não é real. Tá? É isso que está falando aqui no, nos resultados do artigo. Certo? Aí a gente vai para a internet, porque até então a internet ela não tinha esse poder, né? A gente não usava tanto a internet quanto se usa hoje, há alguns anos atrás. E a internet tem um poder de persuasão ainda maior do que todas essas fontes que eu falei para vocês. Vamos começar falando um pouquinho sobre alguns sites específicos. A gente tem aqui... Não sei se vocês já ouviram falar, alguns sites que são chamados de pró-ana e pró-mia, que são pró-anorexia e pró-bulimia. Então, são sites que dão dicas, dão mensagens, dão suporte, encorajamento às pessoas que querem desenvolver um transtorno alimentar. Certo? E aí, eu trouxe essa imagem porque essa imagem é uma das fotos que elas usam como sendo uma meta a ser atingida. E essa imagem, gente, é de uma pessoa que é vítima do Holocausto. Tá? Para vocês terem ideia da onde chegou a doença. E aí, então, aqui eu fiz alguns prints, tá? Por exemplo, assim, para começar a ser anemia. Então, você quer ter um transtorno alimentar? Eu vou te dar dicas de como começar, tá? Olhe no espelho e diga que você está gorda.
Tá? Não acredite no que as pessoas falem sobre você. Olhe imagens de pessoas magras diariamente e se torne uma delas. Então, as meninas, né, principalmente as meninas mais do que os meninos, elas encontram nesses sites uma rede de apoio, tá, para dizer que um transtorno alimentar não é uma doença, é um estilo, é uma escolha. Certo? E isso não é verdade. A gente sabe que os transtornos alimentares são transtornos mentais. E aí, aqui, então, eu achei essa foto particularmente perturbadora, porque essa moça, ela postou uma foto dela e aí ela coloca assim: meu corpo horrível, gorda. E aí ela pede ajuda, porque ela tem compulsão alimentar e, na verdade, ela quer ser magra. Vocês acham que essa moça é gorda? Não, né? Ela não é, mas ela acha. E aí, lá nesse site, ela posta a foto e ela recebe o apoio das meninas, falando: não, você está gorda mesmo. Faz um jejum intermitente, faz um dia de no food, que elas falam, né? É um dia inteiro sem comer. Elas dão dicas para como aguentar ficar o dia todo sem comer, né? Aí vocês podem me perguntar assim: mas isso não tem uma regulação? Teoricamente deveria ter. Alguns sites são tirados do ar, mas a maioria deles continua, tá, sendo de livre acesso. E aí a gente chega nas mídias sociais, que são um fenômeno particularmente problemático quando a gente pensa em imagem corporal, porque já tem estudos muito recentes, ó, esse é de 2017, que mostra que o uso de mídias sociais tem uma relação importante com a insatisfação corporal e com o comer transtornado. Então, aqui eu trouxe, traduzi aqui esse pedacinho dos resultados, e o que que eles falam? Os resultados revelaram que mulheres e homens gastam 4 horas e perto de 3 horas em sites de redes sociais, respectivamente. Então, as mulheres gastam, em média, 4 horas por dia em redes sociais e os homens 3 horas por dia em redes sociais, com a maior parte do tempo gasto no que eles chamam de espiar. Então, é quando você olha o perfil de outro usuário, mas sem se comunicar com ele. Então, é quando eu fico rolando, né? Eu fico rolando, rolando e vendo o que todo mundo está postando. Além disso, esse estudo também constatou que o uso das redes sociais foi relacionado a sintomas e preocupações com a imagem corporal, autoestima e transtorno alimentar. Então, isso já está provado, tá? Usar muito rede social tem um impacto significativo na imagem corporal e no comportamento alimentar. Quando a gente pensa assim, que tipo de imagem, tá, nas redes sociais mais impactam homens e mulheres? Esse estudo aqui fez uma comparação entre a visualização de fotos de pessoas famosas ou de pessoas normais que fazem parte do nosso, né, do nosso ciclo. E aí, o que que foi que eles encontraram? Que não faz diferença, tá? Não faz diferença ver imagens de pessoas famosas. Essa é uma modelo, ela tem, ó, só essa foto teve quase 1,5 milhão de curtidas, né? Ela tem 26 milhões de seguidores, essa modelo. Então, vê a foto dessa pessoa, ou vê a foto de uma amiga sua que está viajando ou que está lá na praia e postando uma foto feliz, causa insatisfação na gente da mesma forma, certo? E aí, então, começaram a estudar um fenômeno que tem aparecido muito, principalmente no Instagram, em algumas redes que são pouco usadas aqui no Brasil, tá? Que é o Tumblr, que eu não sei se vocês já ouviram falar, é uma hashtag, chama Thin Inspiration, né? É a inspiração à magreza. Vocês já ouviram falar? Já? Então, eles fizeram uma análise do tipo de mensagem, tá? Do conteúdo dessas mensagens e dessas fotos, para saber se isso tinha algum impacto na imagem corporal das pessoas que seguem essas hashtags. E aí, então, o que que é o Thin Inspiration? É um movimento, tá,
que promove a magreza. Então, todas as mensagens, todas as fotos que são colocadas, né, que são publicadas, são a respeito disso, promovendo a magreza. Então, olha, faça com que eles tenham inveja de você, se lembre porque você começou, seja forte e fique magra. Aí aqui ele fala assim, a próxima vez que ele te ver, ele vai se arrepender de ter te largado. Como se assim, o cara largou a menina porque ela não era magra. Então, se ela ficar magra, o cara vai voltar. Né? Então, é esse tipo de mensagem. Ó, pule o jantar e acorde mais magro. Então, é esse tipo de mensagem que aparece no Thin Inspiration. E eles falam que isso é um estilo de vida, tá? Que a determinação vai fazer você passar por isso. E que você tem que tentar até você conseguir. Então, essas são as mensagens que são veiculadas, tá? E aí, então, começaram a criticar esse tipo de imagem, falando que isso não era bom, que era um movimento que não fazia bem para a saúde, porque promovia a magreza sem promover comportamentos que são bons, como atividade física e etc. E aí surgiu, então, um novo movimento, que é o Fit Inspiration. Tá? Então, o que o Fit Inspiration fala? Que o indivíduo ele deve se exercitar para ser fit, para ser saudável e não para ser magro. Vocês acham a ideia boa? Alguém já viu conteúdo de Fit Inspiration? Vocês percebem alguma diferença? Não, né? Quais são as mensagens? Quando você achar que está morrendo, faça mais 10. Né? Imagine você daqui 6 meses. Como se daqui 6 meses, então, né, sua vida vai mudar. Se fosse fácil, todo mundo estaria fazendo. Então, são imagens falando sempre, mensagens falando, olha, é melhor ser fit e saudável do que magra e com fome. Vocês acham que essa mulher passa fome? Provavelmente, né? Provavelmente. Ela não tem uma alimentação saudável, uma alimentação normal. Então, na verdade, não mudou. E o que a gente vê é que tanto um quanto o outro promovem imagens que estão sempre objetificando o corpo, principalmente da mulher. Então, o corpo ele deixa de ser um corpo e passa a ser um objeto. Tá? E com essas mensagens, então, incentivando cada vez mais a magreza. Vou falar um pouquinho da epidemiologia. Estou falando aqui da insatisfação. Quantas pessoas são insatisfeitas? Tá? No Brasil, vou nem falar no mundo, no Brasil, a gente fez um levantamento dos estudos publicados, tá? E a gente percebe que, entre as crianças, de 60% a 83% das crianças relatam algum tipo de insatisfação. Crianças de 5 anos. Tá? Crianças de 5 anos hoje já têm conhecimento sobre dieta. Já sabe o que é uma dieta para perder peso. Aonde ela aprendeu isso? Na internet, mas mais ainda, em casa. É que não deu para falar sobre a família, mas em casa. Adolescentes. De 60% a 80% insatisfeitos com alguma parte do corpo, ou com o peso, ou com o formato do corpo. Adultos, de 60% a 87%. E idosos, de 55% a 73%. Então, percebam, praticamente todo mundo está insatisfeito, né, com a própria aparência. E qual que é o problema disso? O problema disso, se vocês lembrarem lá do modelo tripartite e quadripartite, é que essa insatisfação, ela tem consequências para a saúde. Quais são essas consequências? Quando a gente pensa em comportamento alimentar, a gente tem prática de dietas, atividade física em excesso, principalmente entre os homens, uso de hormônios, suplementos alimentares, tá? E nas mulheres também, laxantes e diuréticos para perder peso, e um aumento
exponencial do número de cirurgias plásticas que são realizadas no país, tá? E no mundo também, mas aqui eu estou falando de Brasil. Além disso, a gente sabe que uma imagem corporal negativa, ela é fator de risco para depressão, baixa autoestima, ansiedade, medo de avaliações negativas, tendências obsessivo-compulsivos, tentativa de suicídio e alteração de humor. Então, percebam que uma imagem corporal negativa, ela tem um impacto no bem-estar psicossocial do indivíduo tremendo. E maior ainda na saúde do indivíduo, porque, de maneira geral, quem está insatisfeito com a própria aparência adota comportamentos para modificar esse corpo que não está bom, tá? E esses comportamentos são comportamentos inadequados para controle de peso. E aí, então, para encerrar, eu pergunto para vocês, como é que vocês acham que a gente resolve isso aqui? Alguma sugestão? Como é que eu resolvo, né, esse problema de saúde pública que a gente tem visto? Todo mundo insatisfeito. Terapia? Terapia individual, mas e se eu pensar em termos populacionais? Saúde pública. Participação da mídia. A gente proibir? Mudar o jeito de falar. Também. Mas aí eu vou falar uma coisa para vocês. É muito difícil aliviar sintomas de uma imagem corporal negativa. É muito difícil, tá? O indivíduo que ele tem uma imagem corporal negativa, ele pode conviver com isso a vida inteira. E aí que então começou-se a estudar muito um outro construto, que a gente chama de imagem corporal positiva, tá? Que é totalmente o oposto disso tudo que eu falei para vocês até agora. Então, a imagem corporal positiva, ela não é a ausência da imagem corporal negativa, tá? Eu ter uma imagem corporal positiva não significa que eu não sou insatisfeito ou que eu não dou importância para minha aparência. Significa que desconstruir uma imagem negativa não vai necessariamente fazer com que o indivíduo passe a ter uma imagem corporal positiva. Por quê? Porque eles não são opostos, tá? E o que que é, então, uma imagem corporal positiva? É um indivíduo que aprecia o próprio corpo, não pelo que ele aparenta, mas porque pelo que o corpo é capaz de fazer. Então, pela funcionalidade do corpo. Eu fico grata por aquilo que o meu corpo me proporciona fazer e não por aquilo que ele aparenta. Aceitação e amor pelo corpo, independente do meu peso, independente de eu gostar ou não de alguma parte específica do meu corpo. Um conceito amplo de beleza, certo? A gente não pode acreditar que no mundo, com toda essa diversidade cultural que existe, que a gente só tenha um padrão de beleza. Então, todo mundo que não se parece com a Gisele Bündchen é feio? Todo mundo que não se parece com a Gisele Bündchen não vai ter sucesso, não vai ser feliz, não, não... Isso não faz sentido, tá? Isso não faz sentido. Essas pessoas são pessoas positivas, tá? Que encaram a vida de maneira positiva. Elas têm um filtro de informações. Então, assim, eu tenho contato com essas imagens, mas eu não vou deixar que essas imagens me afetem, tá? Porque eu não tenho como controlar o que a mídia veicula, mas eu tenho como controlar o que eu vou aceitar dessas mensagens e o que eu não vou. Um comportamento confiante e pró-social. Autocuidado, um relacionamento com outras pessoas que também têm imagem corporal positiva. Auxílio a outros no desenvolvimento de uma imagem corporal positiva. Então, são pessoas muito solidárias, são pessoas que querem ajudar o próximo. Otimismo, autoestima elevada, que tem um suporte social grande, tá? De família, de amigos. Que tem estratégias de enfrentamento importantes, e isso também ajuda muito. E a gente percebe que quem tem uma imagem corporal positiva consegue manter a estabilidade no peso,
não fica oscilando. Por quê? Porque não tem esses comportamentos inadequados para controle de peso. E aí, então, eu queria só mostrar para vocês aqui algumas campanhas que têm saído, tá? Para tentar desmistificar um pouco desse padrão. É, enquanto a gente tem aqui a campanha da Victoria's Secrets, a gente tem a campanha da Dove retratando mulheres reais, tá? Mulheres reais e mulheres lindas, tá? Que não são simplesmente pele e osso. A gente tem também para os homens, né? Uma nova campanha de uma empresa de roupas masculinas mostrando roupas para o homem perfeito. Quem é o homem perfeito? Todos. Todo mundo é perfeito. Entendeu? Cada um é diferente, mas todo mundo é perfeito. Cada um tem a sua beleza. A gente tem novas Barbies, hein? Lançadas no mercado que mostram uma variedade muito grande de tipo físico, de cor, de tamanho, de corpo, de tudo. E a gente tem também novos Kens, né? O Ken da Barbie, o Ken da Barbie também mudou. A gente não tem isso no Brasil ainda, mas eu espero que chegue, tá? Então a gente percebe que o Ken também mudou, tá? O Ken também está representando o homem real. A gente tem que valorizar a diversidade, tá? Não existe só um tipo de beleza. Existe beleza em quem tem necessidades especiais, existe beleza em quem tem questões de saúde, né? Que estão aí, as pessoas têm, tá? As pessoas têm. Existe beleza em diferentes idades, em diferentes pessoas, tá? E em diferentes raças. Então, o que eu quero falar para vocês é que a gente precisa celebrar a diversidade. A gente precisa celebrar a diversidade de tamanho, de raça, de idade, de tipo físico. A gente precisa quebrar esses padrões e esses tabus. A gente precisa aceitar as diferenças e a gente precisa nos preocupar com a saúde e não com a aparência. Então, era esse o recado que eu queria dar para vocês. Obrigada. Alguém tem alguma pergunta para fazer? Lá no começo procurou a foto de vocês era do padrão de beleza que eu falei? Ou era de uma pessoa que representa um conceito amplo de beleza? Então percebe que a gente, essa mudança tem que começar por nós, né? Por nós mesmos. Bom, pessoal, primeiro, eu queria pedir para o pessoal para ficar. Nós teremos aí 5 minutos e a gente vai dar continuidade às palestras. E antes, Fernanda, te perguntar, por exemplo, dentro da mídia, né, a gente percebe que os nutricionistas e pessoas relacionadas às diferentes áreas da saúde, né, a estética, a pessoas da educação física e profissionais da área, o pessoal da nutrição tem relacionado muito antes e depois, né? Principalmente nas mídias, né, sociais. E hoje em dia a gente sabe que o conselho tem proibido muito isso, né? Eu gostaria de saber a sua opinião e eu acho que abriu um pouco dessa discussão que eu acho que é o que os alunos também têm discutido bastante. Eu acho ótimo que o conselho tenha proibido, porque eu acho que essas fotos de antes e depois mostra justamente isso, é o final feliz, né? Como se aquilo ali fosse, olha, a pessoa perdeu 20 quilos, hoje então ela está bem, ela está feliz, ela conseguiu tudo aquilo que ela quer, né? E aí isso faz cada vez mais com que essas mensagens se propaguem. Então, olha, você
consegue, né? Vem aqui se tratar comigo, que você vai ficar magro e você vai ficar feliz. A questão é que ninguém mostra o depois do depois, né? E o depois do depois, geralmente, é uma pessoa que voltou a ganhar peso. Por quê? Porque essas dietas muito restritivas não ensinam o indivíduo a comer. Ela simplesmente fala, faça isso. A partir do momento em que eu não tenho mais essa dieta para seguir, o que, que eu tenho? Eu tenho um indivíduo que não tem ideia do que ele tem que fazer, mas que ele quer ser magro e ele voltou a não ser magro. E aí, o que, que a gente vê? Comportamento inadequado para controle de peso. Né? Então, eu acho ótimo essa proibição, porque eu acho que esse tipo de foto não deixa de ser mais um estímulo, como é todas essas mensagens que são veiculadas. Mais alguém tem alguma pergunta? Você tinha falado da insatisfação gerada pela rede social. E eu queria saber como que você faz para lidar com isso dentro da rede social. Eu, esse ano, meio que percebi no começo do ano que estava fazendo mal e parei de usar totalmente Facebook, Instagram. Mas tem um ponto de equilíbrio entre não usar, usar e... Eu acho que não é a proibição da rede social, né? Eu acho que o ponto de equilíbrio está no indivíduo. É o quanto o indivíduo internaliza e o quanto o indivíduo aceita essas mensagens. Porque a gente vê que os indivíduos que têm uma imagem corporal positiva, que têm um filtro para esse tipo de informação, ele não se sente mal quando ele vê essas imagens, né? Então, não é assim proibir as imagens ou deixar de ver as redes sociais. É fazer com que a gente mude, cada um de nós, para que a gente não aceite mais esse tipo de mensagem como se ela fosse, de fato, a única opção da nossa vida, né? A partir do momento em que eu aceito que eu não tenho que ser como essas pessoas, eu posso ver essas imagens que isso não vai me influenciar. Mais alguém? Só essas perguntas, né? Maria Fernanda, em nome do curso de nutrição do Claretiano, gostaria de agradecer pela oportunidade de aprofundarmos nos conhecimentos que trouxe hoje para nós. Receba da nossa coordenadora uma lembrancinha.